Candidato Presidente Repubblica Hermes da Rosa Correia Barros promete se promulga orçamento geral Estado, rodihadia qualidade e Hospital Nacional Guido Valadares. Dita bai Hospital Nacional Guido Valadares, rodihadia serviço pessoal saúde, atendimento, facilidade no condição hospital Nian. E a visita ne candidato Hermes Barros, honi equipa bahare rasik, condição armagem em Moruk, fatin sima em Moruk, fatin cozinha no Icus Liu, ba visita sala emergência Hospital Nacional Guido Valadares. Rafoin visita candidato presidente da República o número sorteiro Ruane promete se promulga orçamento o de bela hadia condição Hospital Nacional Guido Valadares ato bela foi atendimento digno ba povo. Presidente e ha direito executivo la bela hari presidente Hansa Singlu ba hodin hodi be hodi hare vale asam be governian be makelos e ha direito ato halu halu coordenação perdepois estabelece batir tama dali di tama presidente republika promulga orçamento do estado senya la promulga sanda sai significa kata plano ida hanya sandra kuena hore kono laya hausila sina hausila tama dima kia kemudian iha be liga sang entre servisu iha organ serne larat i presidente primer omen ni di sidi di angkat batni ting selau tama ni ma kata garanti pobunya pobunya direitu de iha keri ke konsang retel kata ni iha direitu atuhetan tratamento saúde de digno. Pir candidato Nekatak, Hospital Nacional Guido Valadares, mas precisa aumenta funcionário no pessoal saúde, onde bela atende paciente Sira. Hau pernah mai tobah ni, hau hari dulu ni, kata primero pessoal lebih makatu support si bisu makasan lah ya. Tama idani hospital bot. Se ema ema ituan atendimento na raska. Sira ras ke TV. Entang halus apa beli iha rekrutamen tu ba itu ni uang sira puni sekolah iha ba ba partiranian ba be medicina nian terdipus huri huri mai sirbi suni pa fu be pelayanan ba itu nia pau sira nama hetan moras ne mai si importante makne nia konstruksaun tengi razoable. Além de preocupa com condições na facilidade do Hospital Nacional Guido Valadares e a programa candidato Hermes Barros Mos se colia com o direito prisioneiro siranian, onde foi indulto para prisioneiro sira, tui regras no Ministério de Justiça no prisão cria, liu sei haré russi disciplina cada prisioneiro, nune beleha menos tinan castigo, no balão sei halo livre, onde fila ba sirania família, conforme relatório russi Ministério da Justiça. E a visita candidato Hermes Barros bai Hospital Nacional Guido Valadares acompanha russi equipa sucesso candidato Nerasik no retan segurança russi Polícia Nacional Timor-Leste. Laura da Cruz, Aderito Ximenez, GMN.